rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite. Como é que vocês estão? Deixa eu ajeitar aqui pra não cair o celular. O pessoal tá querendo cair. E aí, galera, como é que vocês estão? Chico bacanizado? Graças a Deus, né? Aí, quem tá aí? 30 anos de uso aí, ó. Firme e forte, reformado, vou reformar. Vou botar o motor e vai desfilar aí nas estradas aí, se Deus quiser. Reformadão, pintado, motor novo. Ainda vou botar uns cromados aí, como meus inscritos estão pedindo aí, pra botar uns cromados. Quem tem fé no homem lá de cima é nós. E vai dar certo. Muita gente tá comentando aí no vídeo. A respeito de política, a respeito não sei de quê, não sei de quê, não sei de quê, não sei de quê. Um bocado de coisa aí. Mas, galera, vamos esperar. Isso aí não é tão fácil. É, tirar esses carros da rodagem não é tão fácil. Isso aí, eu acredito que isso aí não vai existir. Isso aí, certo? Porque não é só os caminhão. Tem cara de depósito. Tem muita 1113 de empresa que roda dentro da cidade. Isso é tudo caminhão velho, pessoal. Tudo caminhão velho. O cara não vai comprar um caminhão de cento e tantos mil pra fazer entrega de dentro de rua, não. Entendeu? O cara vai fazendo a 608 dele. O depósito de construção. Pronto, um exemplo. Depósito de construção. Tem condição de trocar um F4000? Que eu tinha um F4000. Tinha duas picapes velho Willys aqui. Que era de fazer entrega. E aí, eu tinha condição de comprar um carro de 100 mil conto para fazer entrega, carregar areia, tijolo e tudo, essas coisas? Não tem condição não, meu povo. E eu não vou pegar um caminhão desse aqui, ó. Que muita gente aí, os inscritos, estão pedindo, perguntando para me vender. Pessoal, respondendo aqui a pergunta de muita gente aí no canal que tá falando de eu vender o jacaré. Não vou vender o jacaré. O jacaré é mascote do canal. O canal se chama Paulo do Jacaré. Não posso vender. Esse aqui é um caminhão que eu não posso vender. Eu tenho muito amor por esse caminhão. Tudo que eu tenho foi em cima de um caminhão desse que eu consegui. Esse aqui, ó, vocês estão vendo aqui, que vocês conhecem, o Dozão. Eu comprei esse aqui com esse aqui, certo? Esse aqui vai me dar um 124, certo? E outra coisa, caminhão novo é diferente de um caminhão velho. Ó, estão vendo aqui? Pronto, isso aqui, quando eu tô rodando nos caminhão, não é toda a vida, mas sempre anda, quase sempre anda assim. Tem um pneu que estoura, é uma mangueira que fura, é uma mangueira que papoca, é uma mangueira de flexível que estoura na carreta, e o cara vai se sujando. Um caminhão novo, ele tem mais sensor, mais mangueira que parafuso. Olha o cara do gás. Olha o gás. Aí, galera, um caminhão desse não dá pra nós, que somos autônomos. Prestação cara. Se o governo fizesse uma prestaçãozinha barata, até que ainda vamos lá. Prestaçãozinha de 1.500 conto aí, pessoal. 1.500 conto aí pra ir pagando a Deus dará aí. Vou receber seu jacaré por 15 mil, por 20 mil. Prestação de 1.500 conto. Vale que você vai pegar o caminhão novo. Ah, aí tá certo. E um caminhão novo é maravilhoso, é delicioso dirigir um caminhão novo. Eu dirigi um lá no porto que vocês acompanharam aí, um 540, um 9 eixo. Quem quiser ver, vai no vídeo aí antigo aí, que eu não sei fazer o negócio do card ainda não. Tô aprendendo, viu, pessoal? Mas não, eu vou aprender. Tá o cardzinho aqui em cima, ó, pra vocês irem lá no vídeo. Vou aprender. Andei no 540, é um luxo, é um carro 2010, parece, na época. Se eu não me engano, deixa aí, me corrija aí nos comentários, beleza? Não me lembro mais do ano do caminhão, não. Mas no vídeo eu falo. Aí, galera, um caminhão novo não dá pra gente mexer. Eu não sei mexer. Aquilo tem que ter equipamento de injeção. Tem que ter computador. Meu amigo, aquilo ali deu prego. Pode arrumar uma sombra, vá se sentar. Que você não ajeita nada ali, não. E ajeita, assim, uma mangueira do radiador furar. Uma coisa. Uma cuica de freio, um pneu, um rolamento, uma coisa. Isso aí é igual esses aqui. Mas esses caminhão aqui, ó. Isso aqui a gente sai do prego até com um pedaço de arame, pessoal. Isso aqui é caminhão abençoado por Deus. Entendeu? É caminhão bom, é caminhão que levanta a pessoa. Se a pessoa tiver
trabalhar do jeito que ele aqui quer, porque não é do meu jeito que eu trabalho, é do jeito dele. Quando você vai comprar um caminhão novo aí, um caminhão velho, você não pode trabalhar do seu jeito. Você tem que trabalhar do jeito do caminhão que você comprou. Ah, Paulo, eu vou subir uma subida, eu estou com 30 mil quilos. Não subiu, volta a marcha. Ah, não subiu não, volta a outra. Nem que vá para a primeira, meu amigo. Nem que vá para a primeira. Deixa puxar fila. Ah, eu quando eu estou nesse jacarezão aqui, quem puxa fila é nós. Só não caquear. Tó, e vai-se embora. Chega no destino, descarrego, volto, carrego de novo e lá é o tó de novo. Entendeu? É desse jeito que funciona. Esse aqui tem mais pressão. Esse carro aqui, ele tem mais pressão. Mas eu ando nesse carro aqui como eu andasse nesse aqui, ó. Entendeu? Esse carro aqui, ele anda. Se eu pisar, é 100 no pé aqui. Esse carro é longo. Meu carro aqui anda. Mas eu, pra que isso? Pra que isso? Eu não gosto de carreira. Caminhão, pessoal. Caminhão ficou pra ganhar dinheiro. Caminhão não ficou para correr. Nem para correr, nem para negócio de putaria, não. Caminhão ficou para você trabalhar, ganhar seu pão de cada dia e levar para sua casa, comprar o seu carrinho pequeno. Isso fluir, entendeu? É assim que funciona, né, o negócio. Certo, pessoal? Isso aí é respondendo mais ou menos os comentários da galera aí que estão falando nos comentários. Muita gente tá falando. E é a verdade. O que falta pra gente, classe caminhoneira. Aí o braço tá doendo, velho. Não é brincadeira, não. Ai. O que tá faltando pra gente, pessoal? A classe caminhoneira se chama União. Se a classe se unisse, que eu daqui pra me morrer, eu ainda vou ver essa, a nossa classe se unindo. Se unindo para um bem maior. Entendeu? E quando a classe se unir, pessoal, tudo vai melhorar. Frete vai melhorar. Pneu vai melhorar, óleo diesel vai melhorar, tudo vai melhorar. Mas enquanto isso não acontece, a gente vai tentando sobreviver, certo? Hoje, para a pessoa ser autônomo, eu assisti um vídeo de um cara aí, eu não me lembro o nome dele. Ele falando que o cara brinca de ser dono de caminhão. Isso aqui não é brincadeira não, meu amigo. Isso aqui envolve, é sonho. Você tem um sonho de ser caminhoneiro, não deixe de comprar seu caminhão, de viver esse sonho, como eu tinha esse sonho aqui não, ó. Sabe? Você tem que correr atrás do seu sonho e conquistar. Eu vi ontem um vídeo de um cara, eu não me lembro o nome dele não, ele anda num carrão novo aí, carrão zeradão aí. Mas, não sei se ele trabalha de empregado, não sei. Sei que é um carrão novo. As cortinas, tudo arrumado, tudo não sei o quê. E dizendo que era melhor o cara arranjar o emprego de motorista numa empresa de que trabalhar num carro desse. Eu vou dar minha opinião, certo, pessoal? Eu tenho meus caminhões aqui porque eu já trabalhei de empregado. Trabalhei de empregado, passei, como eu já falei, trabalhei em umas três empresas. E duas empresas que eu passei, eu pedi para sair. Porque uma coisa que eu não aguento se chama babão sem vergonha. Acaba sem vergonha, que gosta de puxar o saco do patrão. Aquilo ali pra mim eu não aguento, entendeu? Aí eu, na última empresa que eu trabalhei, eu passei 8 anos. 8 anos porque lá o cara só tinha 2 caminhões. Era eu e outro motorista. E a gente se deu um com o outro e pronto. Aí nós trabalhávamos de boa. Não tinha problema, não tinha confusão, não tinha nada. Cada um no seu e tudo de bom. Entendeu? Mas trabalhar em empresa, principalmente com chefe de garagem. Pode ser que tendo no meu canal tenha algum chefe de garagem aí, me perdoe. Mas nas empresas que eu passei, foram assim. Chefe de garagem, motorista sem vergonha. Cara, tem motorista que faz todo tipo de putaria dentro de garagem. Se o cara for com sua, não for com sua cara, ele faz todo tipo de putaria com o caminhão que você trabalha. Você deixa o caminhão ali hoje, de noite. Quando você vai buscar o caminhão de manhã, o caminhão tá arranhado. É cheio de coisa, entendeu, pessoal? Por isso que eu, às vezes, prefiro, com toda dificuldade, com toda luta, com todo trabalho, com toda dificuldade, frete barato, prefiro ficar aqui, ó. Porque aqui, no Jaca, ou no Dozão,
Eu trabalho no dia que quero, na hora que quero, entendeu? E todo mundo aí que é autônomo, que eu sei que no meu canal tem muita galera todinha aí, mais da metade da galera aí é autônomo, são motoristas, tem o seu caminhãozinho velho, que trabalha, que luta, que corre, que dá o sangue aí pro nosso Brasil e faz o transporte aí com alegria aí. Beleza, galerinha? Pessoal, eu vou mostrar aqui como é que tá o movimento. Deixa eu ver se tá... Olha aí o movimento aqui lá. A bagaceira aqui foi doida hoje. Bagaceira, talhadeira, marreta e charro pra cima. Aqui nós somos é bruto. Vou mostrar a vocês aqui como é que tá o moído aqui. O forte casinho botei aqui e vamos botar pra moer, vamos botar pra voar as bandas, viu? Deixa seu like aí, galera. Deixa seu like aí, se inscreva. E compartilha o vídeo com seus amigos aí. Muito obrigado aí, galera. Tá, o canal tá crescendo. Ó. Hein? Ali, ó. Botou os homens 73 aí, ó. E o que, que vocês acham? Deixa no comentário. Deixa no comentário aí o que, que vocês acham. Vocês querem que eu bote o motor do 113 aqui? Ou para ficar mais top? Aqui. O que, que vocês me dizem? O que, que vocês acham? Deixa aí nos comentários. Teve um inscrito ontem que falou de eu fazer uma vaquinha. Galera, eu não vou mais fazer vaquinha. No meu canal não vou fazer mais esse negócio. Rapaz, abandona. Abandona isso aí. Eu só apanho no caminho uma vez. Eu só apanho no caminho uma vez. Isso aí a gente... Levei muito nome disso aí. Teve muita gente que ajudou. Agradeço aí a todos que ajudaram na primeira ação entre amigos aí. Que Deus abençoe a vocês. Muita gente ajudou. Teve gente que chegou junto mesmo. Teve gente que doou de 50 reais pra lá. Ó, o chassi do caminhão tá pintado aí, ó. Porque foi os inscritos que deram esse dinheiro aí pra comprar o material. E o material da cabine tá comprado, sabe? Eu vou até pintar, eu acho que eu vou pintar esse caminhão. Não sei. Porque o material tá comprado e o material pode se estragar. Não sei. Quem me conhecer mais de tinta, deixa aí nos comentários se a tinta do jacaré que tá comprada se estraga. Deixa aí. E teve um inscrito aqui que falou de rifar esse motor. Rifazer o motor. Olha, presta atenção na cabeça do cara. Rifar, fazer esse motor. Aí pegar o motor. Depois que o motor tiver feito, funcionando, eu rifar o motor. Pelo amor de Deus, vai aonde? Tu é doido, moço. Se eu fizer um motor aqui, eu boto no jacaré, homem. Ele modifica a embreagem, troca platô, troca disso, modifica e bota no caminhão. O defeito do caminhão, eu já falei várias vezes aí, que é porque o platô é chinês. Eu tenho que botar um de cachorro. Botar o platô de cachorro aí, pronto, acabou os pau mesmo, pode botar um motor até de 124. Importante é isso. E outra coisa, a gente pode fazer adaptação de embreagem aí, sistema de embreagem a ar. Pode fazer o sistema também. Beleza, pessoal? Motorzão aqui, nós vamos fazer ele. Agora eu tô pensando aí de fazer quando chegar a 10 mil, a 20 mil inscritos. Tô pensando. Vamos ver. Aí vai ter surpresa no canal, vai ter coisa aí. Vamos ver se a galera se inscreve, se o canal cresce, né? Aí a minha ferramenta de trabalho. E meu sonho tá aí, ó. Como eu já falei, que foi uma coisa que Deus botou na minha vida. E eu botei aí no para-brisa, ó. Que o celular tá gravando com a câmera frontal. Botei no para-brisa ali, ó. Glória a Deus. Ali, ó. Glória a Deus. Que toda honra e toda glória vai para Jesus Cristo. Beleza? Se ele me deu esse aqui, ele me dá um, me dá outro, me dá mais outro, me dá mais outro, me dá mais outro. Beleza, pessoal? Vamos mostrar o forte cá aqui como é que tá, bagaceira. Vou virar aqui a câmera aqui pra vocês. Aí, meu povo. Já botamos foi pra moer, viu? Aí, um cabai bruto. Arranca logo, foi com... Junta a mocinética com tudo logo, olha. Ai, papai. Aí desmontamos aqui a suspensão. A parra lona de freio do bicho tava zerada. Olha aí, meu povo. Meia vida a lona de freio, olha. Zerada a lona de freio do bicho, olha. Aí o compressorzão do ar-condicionado.
Isso aqui dá pra gente fazer até um compressor, não dá não, galera? Compressorzinho pra oficina. Dá pra fazer, ó. Aí tá aqui o motor. O motor nós vamos tirar. Vamos pegar a girafa, vamos tirar o motor fora. Aí vamos ver o que nós conseguimos vender. Nós conseguimos fazer aqui. Vamos. Essas portas tá zeradas, as portas nem que é defeitinho ali embaixo, ó. Zerada a porta. Zerada. Tem os vidros, tem um para-brisa. Tem um bocado de coisa. Banco, um bocado de coisa. Certo, pessoal? Aí nós vamos. Tem a tampa traseira. Tem a tampa traseira, tem um bocado de coisa. Se não conseguir vender rápido, eu vou. Tá tudo na sucata mesmo. Vai virar prego na Gerdau. Vai virar prego na Gerdau. E esse carro aqui é 2000, viu? Esse carro aqui é 2000, o ano dele. Eu não sei se é 2000 ou é 99. Esse carro, acho que é esse carro 99. Eu acho que é, sei lá. Certo, galerinha? Vocês já viram aí esse carro? Já vira aí, ó. Quem tá chegando agora, tá aí o bichão aí, ó. Vamos lá no carro da mulher lá, dá uma pausinha aqui, vamos lá no carro da mulher. Vem, volto já. Certo, galerinha? Tá aí o Ford Casão da mulher. Já tá montado a suspensão, né? Já montei a suspensão. A suspensãozinha tá montada. Eu acho que ele ficou, foi mais baixo, ó. Eu achei, né? Ficou mais rebaixado. E eu nunca cortei as molas desse carro, não. E esse carro tá com problema, pessoal, de ficar oscilando na marcha lenta, entendeu? Aí ela me disse que esse coletor de admissão, que é de plástico, eu falei no outro vídeo, tava quebrado, certo? Só que o... Aí a gente dando uma olhada por aqui, dando uma olhada por aqui, a gente tá procurando ver, descobrir o defeito. Eu não tô, ainda tô vendo o defeito ainda. Não vou dizer nada pra vocês, porque eu ainda estou procurando um defeito, certo? Mas, entendeu? Mas, aí ó, a bagaceira aqui, ó. Dois amortecedor, deixa eu tirar esse meu banco do meio, deixa eu me sentar aqui. Ai, cansado, tô ficando velho. Dois amortecedor aí, papocado. E uma sapata. A sapata que tava ali, tava boa. Botei, troquei isso aqui do carro dela. Os coxinhos, troquei um bocado de coisa. Braço de direção, foi um bocado de coisa que eu troquei. Só que eu já botei lá no outro carro lá. Porque eu não vou deixar as peças. Essas peças vêm aqui. Eu acho que eu vou botar pelo menos empedurado lá no carro, né? Aí, galera, ó. Suspensãozinha montada. Tá aí, ó. Ford Casão da mulher aí. Aí estamos aqui descobrindo o defeito aqui do motor. E isso aqui é a válvulazinha da marcha lenta, ó. Pra quem não conhece. Isso aqui é a válvula de marcha lenta. Eu acho que é, né? Mas é. Injeção, faz muito tempo que eu não mexo com injeção. E eu até desaprendi, assim, sabe? Eu mexia muito com isso, injeção, passava aparelho, passava tudo. Quando eu tinha 18 anos, 20 anos, eu mexia com oficina de carro pequeno. Aí vim pra linha de caminhão, né? Aí abandonei com isso aí. Mas faço pra mim e faço pra quem aparecer. A oficina tá aqui. A oficina tá aberta aí para quem aparecer. Enquanto esse negócio, essa epidemia aí não vai passando, não passa, a gente vai trabalhando aqui na oficina, vai fazendo a bagaceira. Ó, a oficina, a mesa do mecânico. E aí, se alguém tiver loja de ferramenta, pessoal, me dou aí duas preguiças. Ó, as preguiças minhas é dois pneus, ó, tá ali um. E tá ali outro, tá ali os tocos, ó. Tá aqui um toco aqui. Não tem preguiça não, ó. E o macaquinho que eu tô levantando o carro lá, tá ali ele, ó. Usa na preguiça, usa na girafa, usa em todo canto. Beleza, meu povo? Vamos encerrar que o vídeo tá ficando grande. Beleza, rapaziada? Agradecer a vocês aí. O vídeozão de hoje aí é esse, meio comprido, mas... faço pra vocês aí com todo carinho aí. Com todo carinho pra vocês aí. E teve gente aí que fazia tempo que não comentava no meu canal, comentou ontem. Tamo junto, misturado. Beleza, rapaziada? Agradecer a vocês. E tudo de bom aí pra quem acompanha o canal Paulo Jacaré. Deixa o like, taca o dedo aí no like. Arrocha. Se inscreve aqui embaixo. Bota pra voar as bandas. Pra nós, ó.
Bora, Paulo, faz um motorzão aí pra nós botar pra moer. E nós aí, nós. O empurrão grande aí, a gente mete as caras e faz um motorzão aí. Beleza, rapaziada? Tamo junto, valeu!